before. Soy bruto. Ora, hoje ele travou ele. Hoje é. Não sei se é 12 a data aí. Tirar aqui que ele é valentão. É o macho. Esse é o ligeirinho tirando um aqui na morada nova, viu? É, hoje é, não sei se é 12 um mês aí, galera, ligeirinho tirando mais um aqui, ó, soltando.